Libere seu potencial de Brian Tracy, desvendando as chaves para o sucesso. Brian Tracy, renomado palestrante motivacional e autor, é conhecido por seus insights e estratégias para alcançar o sucesso pessoal e profissional. Um de seus livros mais influentes é Libere seu Potencial, uma obra que tem como objetivo ajudar as pessoas a atingirem o máximo de seu potencial e alcançarem seus objetivos de vida. Neste artigo, exploraremos as principais ideias e conceitos apresentados por Tracy nesta obra inspiradora. Descobrindo o potencial interno. Libere seu potencial começa com uma mensagem poderosa. Todos nós possuímos um potencial inexplorado dentro de nós. Tracy argumenta que cada indivíduo tem a capacidade de alcançar grandes alturas e realizar feitos notáveis em sua vida, independentemente de sua origem ou circunstâncias iniciais. O primeiro passo é acreditar no próprio potencial. A autoconfiança é a base para qualquer realização significativa. Acreditar em si mesmo permite que você estabeleça metas ambiciosas e persista para alcançá-las, mesmo diante de desafios e obstáculos. Estabelecendo metas e visão clara. Outro conceito-chave em Libere seu Potencial é a importância de definir metas claras e objetivos tangíveis. Tracy enfatiza a necessidade de estabelecer metas específicas e mensuráveis para dar direção e propósito à vida. Essas metas devem ser desafiadoras, mas alcançáveis, e devem ser revisadas regularmente para garantir progresso contínuo. Além das metas, ter uma visão clara do que se deseja alcançar é fundamental. Visualizar o sucesso, sentir as emoções associadas a ele e trabalhar em direção a essa visão todos os dias ajuda a manter o foco e a motivação. A importância da autodisciplina. Brian Tracy destaca a autodisciplina como um dos pilares para liberar o potencial máximo. Ele argumenta que a capacidade de controlar impulsos e manter o foco nas tarefas essenciais é crucial para alcançar o sucesso. A autodisciplina permite que você supere a procrastinação e mantenha o impulso mesmo quando as coisas ficam difíceis. Tracy sugere a criação de rotinas e hábitos produtivos que sustentem o progresso em direção às metas. Ao desenvolver e fortalecer a autodisciplina, você adquire o poder de fazer escolhas que o impulsionam em direção ao seu potencial máximo. O papel da educação continuada. Outro princípio-chave em Libere seu Potencial é o valor da aprendizagem contínua e do desenvolvimento pessoal. Brian Tracy incentiva a busca constante pelo conhecimento e a aplicação prática desse conhecimento para melhorar habilidades e competências. A educação contínua não se limita apenas ao aprendizado formal, mas inclui a leitura regular de livros, a participação em workshops, a interação com mentores e a exposição a novas experiências. É através desse processo de aprendizado contínuo que você pode expandir seus horizontes e desbloquear seu verdadeiro potencial. Conclusão: libere seu potencial, alcance o sucesso. Libere seu Potencial de Brian Tracy é uma obra inspiradora que oferece orientações práticas para liberar o potencial interior e alcançar o sucesso. Ao acreditar em si mesmo, estabelecer metas claras, cultivar autodisciplina e buscar aprendizado contínuo, você pode alcançar seus objetivos e atingir um nível mais alto de realização em todas as áreas da vida. O verdadeiro potencial está ao seu alcance. E com as estratégias e insights apresentados por Brian Tracy neste livro, você pode desvendá-lo e conquistar um futuro brilhante e bem-sucedido. Lembre-se, o sucesso é uma jornada contínua e está ao seu alcance quando você decide liberar seu potencial e perseguir seus sonhos com determinação e paixão.